Muito boa tarde! Estamos começando mais uma live do eliminado. Mais uma live do eliminado num dia e num horário que você não está entendendo muito bem, não é? Aposto. Pois é. Mas nessa última, nessa reta final da Fazenda, nessa última semana. A gente está fazendo as lives assim: o peão sai e no dia seguinte a gente faz a live aqui às três da tarde. Amanhã vai acontecer a mesma coisa. Na roça que tem Lipe, Stephanie e Thaís, o eliminado ou eliminada conversa com a gente amanhã às três horas da tarde. Para você não ficar por fora de nada, de nenhuma novidade, é só acompanhar as redes sociais da Fazenda, tá bom? Bom, e se... Ah, e claro, se você quiser participar da live do Eliminado de hoje com a de Lisboa, você manda pela hashtag live do Eliminado. Bom, eu acho que é isso, né? Ricardo dos Dados, é isso, não é, Vitor Sarro? É isso aí, Dani Baboso Mas... <laughs> a gente um começou, bom. a gente começou já. na ontem eu tava numa correria danada. Eu saí tarde daqui, fui pra fazenda, entrevistei a Lide lá, saí da fazenda três da manhã, cheguei na minha casa às cinco... Saí da minha casa às 8. Cheguei aqui, peguei agora um macarrãozinho para comer e botei esse, até esse avental pra não derramar molho. Um molho, Vitor? Ô, oh, você tá aí? Um molho, Vitor! Eu não quero brigar com você por causa de molho, Lid! <laughs> Tudo bem? Brincadeira da parte, seja bem-vinda! Como você Obrigada. está? Tudo bem. Você basicamente nem saiu da fazenda, né? Porque você já saiu ontem, já voltou pra lavar roupa suja, já voltou pra cá, conseguiu dormir um pouquinho? Ah... Era aquele pouquinho mesmo, né, rapaz? É, aquele pouquinho mesmo. Ontem a gente teve uma cabine de descompressão bem descontraída e você já logo voltou pra lavagem de roupa suja. Eu imagino que você já deva ter visto alguma coisa. E como já virou tradição, a primeira pergunta é, tem algo aqui de fora que você viu que te surpreendeu? Eu, eu confesso que eu ainda não vi muita coisa. Você acredita? Nada. Tô com medo do que vocês vão me mostrar, gente. Imagina, a gente vai te mostrar só. Aqui é bem levinho, a gente é bem tranquilo, a gente pega bem levinho, né, Vitor? É, chega no ser... momento da competição, a semifinal, que você pula uma etapa do jogo, que é ir no Rodrigo Faro. Que ali é o um fogo feno! Nossa. Ali é fogo no feno, entendeu? Ali eu passei muito nervoso, viu? <laughs> o Faro é muito bonzinho também. Mas olha só. Quero saber de você. O que você acha que as pessoas aqui de fora estão achando de você? Ah, eu espero que, que eu não seja totalmente doida, né? Totalmente com os parafusos soltos. <laughs> é, isso eu não posso te prometer, viu? Porque até eu é... acho que você tem uns parafusos soltos. <laughs> Mas eu me diverti muito com você ali dentro da fazenda. Você foi muito legal. Você foi uma parceira de muita gente. E aqui na nossa live também temos parceiros, por exemplo, a 99, essa live é um oferecimento da 99, um aplicativo muito bacana que tá com a gente aqui sempre. E eu quero te fazer uma pergunta, se você pudesse hoje, na semifinal, a segunda semifinal rolando, se você pudesse pagar um 99 para um peão sair diretamente dali, sem passar pela roça, para ele ser eliminado, quem seria? Jordana, Jojo Todinho, bom, é. bom. <laughs> então, Li Por que você escolheria ela? Por toda a trajetória do jogo ou porque você é mais amiga dos outros? Porque eu sou mais amiga dos outros. Eu me apeguei muito mais aos outros. Assim, a gente teve muitos altos e baixos, né? Então, assim, eu não tive problema com Lip, não tive problema com Taís. Então, com o Teté muito pouquinho também, então eu tive um pouquinho assim com, com, com a Jojo, mas tenho certeza que a gente vai se resolver. Ah, com certeza. Então, é, é, esse jogo que a gente faz aqui da 99 é uma coisa boa e uma coisa ruim, né? Porque é ruim porque você elimina o peão, mas é bom porque ele sai com todo o conforto e segurança que tem na 99. E se você ainda não baixou o aplicativo, baixa agora e aproveita, porque dentro da 99 tem várias categorias que facilitam a sua vida. Então, Confia no conselho do pai. Se cuida, vá de 99. Olide, a gente agora vai mostrar muitos, muitos vídeos, muitas tretas, muitas confusões, muita coisa que a gente que a gente viu sua, mas vamos começar pegando leve, tá bom? A gente vai começar agora te mostrando os vídeos da onde você virou a de mais amada do Brasil, que era nos pós-festas. Vamos ver? Eu vou dormir. Não, eu vou dormir aqui. Aí eu e fico Olha isso, Jojo. Então, pra você não sentir ela, a gente tá tirando o coisa. Aí eu perdi, se liga, cê dá tá. pra me passar. Meu Deus, <laughs> Deus do céu! Você eu, ah, eu perdi o dente. Eu perdi o dente. Que noção do. Não, você não perdeu nada. <laughs> Eu acabei de ver o Lucas deitado no chão e uma pessoa beijando ele. Entendeu? Quem beijou ele? A Lidy. É, você sabe que eu gosto de você. Porque... Eu sei. É. Ah! Gosto de mim? Demais. E aí a gente faz o quê? Nada. Nada. Porque eu tô comprometida. Exatamente. <laughs> Esse vídeo é maravilhoso, ele me representa Meu muito. Deus. Eu queria muito saber: primeira coisa, você lembra disso? Segunda coisa, você queria pegar o Mariano de verdade? Terceira coisa, ele é gostoso demais mesmo? Quarta coisa, ele é cheiroso? <laughs> cheiroso, eu não, lembro, eu não lembro do cheiro dele, eu acho que é normal. Mas ele é uma pessoa muito querida, ele é muito, muito querido, assim. É... Eu enchi muito o saco, né? Porque teve uma hora. Eu falei, gente, ou eu vou encher o saco das pessoas, ou eu vou pirar aqui dentro, gente. Não tem como. Tem Não tem o que fazer, como. né? Não tem o que fazer. Aliás, e ficar, por... né? Aí você bebe a cachaça, aí você fica como animada. Você, você fica, fica beijoqueira, fica né, Lidia, quando você bebe? É um pouquinho, né? <risos> <risos> Aí a gente valia, ah, a Isa tava muito brava que você tinha beijado o Lucas, né? Na, na cabeça dela você tava beijando o Lucas. Depois, em outra festa, você beijou o Matheus. Como, como que se dá essa relação com, a sua, com as pessoas, né? Você, bebida e beijo. Ué, beijo na boca, gente, né? Bom, beijo na boca, um beijinho na boca, né? Um selinhozinho, gente, não é possível que ninguém faça isso. Numa festa, não é possível. E você teve uma relação de altos e baixos com o Matheus, você se arrepende de ter beijado ele? Cara, eu, eu tentei ficar muito amiga dele. Né? Eu tentei resolver aquele ranço que eu tive dele. Porque eu tive ranço dele. É... Passei o jogo inteiro com o ranço dele. Então eu tentei muito virar parceira dele, mas aí em determinado momento não deu. Altos e baixos, gente. Uma loucura. Você teria feito algo diferente ali dentro do jogo, você acha? Olhando o pouco que você viu, você teria feito algo diferente, você acha ou não? Essa é a e ponto final. Acho que eu teria zoado menos, né? É, um pouquinho eu acho, menos. acho que eu... Mas é isso que o pessoal. Eu, eu isso que fez o agora, Brasil né? te amar, Lid. É isso que fez os teus fãs gostarem de você. A gente mostrou, você conquistou um milhão de seguidores. Tem um milhão de seguidores. E eu, um milhão por causa desses vídeos aí, ó. De pessoas que amam o que você fez, a forma com que você conduzia tudo ali. Porque tinha duas leads, né? O... Ali de pós-cachaça e ali de pré-cachaça. a de pré-cachaça. Ali de pré-cachaça, pré as pessoas falavam, poxa, ela é brava, né? Ali de pós-cachaça falava, cara, eu quero essa menina beber na minha casa. Ela luta sozinha contra o ar. Como é que é isso? Eu não vi. Ah, não. Eu vi, sim. Você não viu, você? Eu vi, eu vi. Elidio, deixa eu te perguntar uma coisa. Agora você falou do Matheus, que mesmo assim o, continuou o ranço, né? Você tentou se entender. Ontem a gente recebeu ele aqui na nossa live do Eliminado e ele disse que com você estava tudo resolvido. Você acha sim. que então... Como é que tá para você? Não, nas duas, nas duas últimas semanas, assim... Teve um período que eu sofri muito. Eu acho que foi quando o Mariano foi ao Faro. Aquilo, para mim, ficou muito pesado. Então, eu sofri demais naquele dia. E aí eu falei, gente, eu preciso ficar bem nessa casa, preciso dar uma relaxada, é, ser um pouco mais compreensiva, apesar que do, do da pressão que é, né? Então, eu meio que... Falei, eu preciso virar uma chavinha aqui para ficar bem. Então, é, aí acho que eu fui pra festa, né? Teve festa. Teve festa. Teve festa. E aí eu resolvi resolvi ficar na paz e amor. É meio isso, né? Ontem na cabine a gente tava conversando você falou: pô, é, aqui fora você tem essa forma de debochada, né? A situação, pô, a Lívia é muito debochada. E você falou que gostaria de ser mais debochada. Com quem que você gostaria de ter sido mais debochada? Ai. Gost... É, por exemplo, eu briguei com a, com a minha, né? eu briguei com a com a Lu. Eu acho que eu, eu queria ter sido mais debochada com a Luísa. Ah, isso é bom, né? Por, por que isso? Por que você acha que a Luísa era um era um Porque um ela boss? colocava fogo no feno toda hora. Eu falava: "Gente, não é possível. Que loucura é essa? Ela não cansa?" <laughs> você, as suas tretas eram homéricas, né, Dani? Era muito legal. É, a gente tem um vídeo aqui que a gente vai te mostrar agora que é o que, que as pessoas falavam nas suas costas para você ficar bem inteirada. Vamos ver. Que me f... é a pessoa não tem personalidade própria, entendeu? Tipo, xingou a outra lá, a Mirella, Deus o mundo, depois volta, entendeu? Ela para mim não passa de um fantoche do Lucas. Ela é bem de lua, assim, né? Se, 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 se for <laughs> falar de, de uma pessoa que me incomoda aqui dentro só ela, cara. As atitudes dela, o jeito dela. Não, vem falar que não tem lugar aqui, não tem porque não quer. Todo mundo já ofereceu. Pelo amor de Deus, que b. Eu é, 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 não sei o é. que que tá passando lá, que é coitadinha, eu não tô entendendo. Eu juro que eu não tô entendendo. Ai, é, agora vai aparecer, agora. Que voltou. Pronto. Pronto. Uh, o problema é que ela é atriz, Nossa. né? Ela é atriz, né? E consegue enganar o povo, infelizmente. Ah não, é e a, gente é, a gente é sentimento, a gente não, não consegue passar por algumas coisas que ela consegue. O foi aquele quebra-pau feio com a Mirella duas vezes, três, né? De uma xingar a outra. É. E aí depois ela, ela quer investir na, na e... relação com ela. ela que falou coisa assim. feia. Eu falei, ah, então ela se juntou com a Mirella, que o Lucas ainda estava aqui e falou pra ela. Ó, gruda na Mirella que a Mirella é forte. Não, não é isso, não compra é essa briga porque não vai dar bom pra você o pensamento dele até porque é, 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 ela pensa com a cabeça dele e ela jo, não mas ela, ela, ela sempre falou mal de você sempre. bom muita gente diz de que comprar a briga com a Jojo é um tiro no pé e você não teve problema com relação a isso comprou briga com ela mesmo você ficou com medo de se tornar uma vilã lá na fazenda na verdade, assim, lá no jogo, é, as pessoas acatam tudo que ela faz. Tudo o que ela faz é lindo, as pessoas acham engraçado. Uhum. E de um, em um determinado momento, é, todo mundo abaixava a cabeça para ela. E eu achava aquilo ridículo, porque ela faz tudo, ela faz as coisas que as pessoas adoram, as pessoas veneram. Você acha, que isso então, é, você acha que isso é um carinho ou é medo das pessoas? Que as pessoas tinham um carinho com ela ou elas um medo? Medo. Medo. Medo justamente porque ela é a Juju todinho, porque ela tem, é, sei lá, todo mundo adora Juju todinho. Então, realmente, comprar uma briga com a Juju todinho, meu, é um tiro no pé, exatamente. Mas, assim, eu nunca parei para pensar nisso e eu nunca consegui passar, eu, eu não consigo. Que eu via tanta coisa absurda que eu falava, gente, não é possível que essas pessoas não estão vendo as coisas que ela faz, sabe? É uma pessoa que é bem difícil de, de convívio lá dentro. Eu não sei como ela, eu não conheço, eu não a conheço aqui fora, mas lá dentro é bem desgastante conviver com ela. Nós somos opostas, assim. Ela tem um jeito de ter a vida e eu tenho o outro jeito. Então eu acho que era isso que batia de frente, sabe? E as pessoas realmente sempre acatavam e o que ela dizia é, sempre abaixavam a cabeça, não tinham tinha medo de sabe de, de falar não, não não, não é assim. É, as pessoas então, que bateram de é... frente com ela ali meio que foram saindo. Você acha que isso gerava mais medo ainda? Porque você não teve medo em, em momento nenhum. No começo você foi levando uma boa e agora pro final que você foi se, se impor mesmo, né? Que aí vocês começaram a protagonizar a briga de vocês ali, o momento de vocês. Você acha então que era basicamente medo de sair, bater numa roça com ela e sair? Ah, sim, com certeza. As pessoas tinham muito medo disso, né? E tanto é que, por exemplo, eu fui pra roça com ela e com o Biel que na minha opinião são os dois grandes favoritos assim eles a Jordana foi para a roça cinco vezes e voltou cinco vezes o Biel foi quatro ou cinco e voltou eu fui três e voltei mas não voltei da quarta e justamente com eles mas assim em nenhum momento eu falei ai meu Deus ó oh, eu vou cara Beleza, vamos enfrentar. Não, e muita gente tava, Vai muita gente ac tava acreditando que você ia ficar assim. Você, você eu vi que você tava muito preocupada, né, em sair. Até ontem você falou: "Poxa, tô na roça com dois gigantes". Você também era uma gigante ali dentro, né? Mas as pessoas questionavam muito teu jeito. No vídeo até a Vitória fala: "Ela é uma baita atriz, ela engana todo mundo". Você encara isso como um elogio, né? <laughs> é uma baita atriz. É como que você vê essa fala dela, né? Então, é, eu também não conheço a Vicky aqui fora, mas lá dentro, é, por exemplo, ela, Mateus, algumas outras pessoas, eu senti que colaram na Jordana, justamente porque ela é uma pessoa, era sempre foi a favorita, né? Lendo na internet, ah, a Jordana tem que ir. É, eu, eu percebi que era favoritismo. Então foi uma estratégia que eu vejo das pessoas continuarem no jogo, se unir a pessoa mais forte. Então, é, por exemplo, ela fala falar que eu me fazia de coitadinha. Pois é, só que ela tinha a cama dela, né? Ela tinha o espaçozinho dela. Eu era a única pessoa que não tinha um espaço, que eu não tinha uma gaveta, eu tinha um baú. Todo mundo se ajeitou bem. Por que então, você, você não pegou um lead? Você tem uma personalidade tão forte. Eu at... Porque eu fui uma trouxa. você não tomou de alguém e falou, ai, ó, não quer saber. Vocês são um homem, pode tirar isso aí, bota tudo no não. teu e eu vou pegar o meu. Porque no fundo eu sou uma boba. Entendeu? Porque aí eu tenho um coração mole, eu falei, puta, tá todo mundo. Todo mundo se ajeitou, eu. Tudo bem pra mim, sabe? Só que o negócio foi engrossando o caldo, né? É muito ruim você não ter um, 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 canto, um cantinho, um né? lugar, uma cama, sabe, um espaço seu. Foi muito difícil para mim. E em nenhum momento eu me fiz de coitadinha, de vítima como ela, como ela tá falando. Pelo contrário, eu detesto o vitimismo em nenhum momento eu expus a minha história de, de vida no programa, eu sempre me preservei em relação a isso. Então, eu é uma visão dela, né? Bom, pra a mim, gente ela sempre foi é, fofinha queridinha ninguém mas ela nunca teve na minha opinião ela, ela nunca teve personalidade Lídia a gente tem pergunta do pessoal que está participando da Live vamos ver é, o Léo mandou você se perdeu no personagem dentro da fazenda? o personagem eu hum, se o personagem sou eu porque era eu mesmo. É... posso dizer que não que eu tenha me perdido, mas lá existem altos e baixos, então é uma luta constante. Tá certo, temos mais uma interatividade, foi a Geislan, ou o Geislan, algumas paranoias que você tinha lá dentro, era cena ou você é assim na vida real? Bom, paranoias, tipo cabelo na pia, é, sentar num xixi, é, louça mal lavada. Isso para mim eram as minhas paranoias, mas é uma coisa que, que eu te, tinha que ter relevado, né? Eu acho. E, e realmente o meu jeito, eu não, eu não sou muito chegada a esse tipo de coisa, eu não consegui relevar. Eu tive a minha criação, né? Então isso para mim era, era perturbador, né? Pegar uma, uma colher mal lavada, um prato gorduroso, gente. tanto é verdade que no primeiro dia que você chega na fazenda ela já reclama do, do, do xixi banheiro. do banheiro, é, do né? Banheiro. Não, xixi não era um cocô, era né? Cocô? Parece. Ah, desculpa, parece que, falar esse que cocô era um... uma criança no banheiro. Não bar, era, era, um xixi. Era gente. xixi era... Ah, era na, na borda, borda. é. Não, porque você também briga, tem uma outra briga do banheiro entupido e tal, é. da Ah, é, do banheiro entupido. Tem várias, Eu não lembro direito. Várias brigas. Lidy protagonizou brigas escatológicas. Do, lá no dentro. banheiro. Vamos ver mais perguntas. É, o, a Flor da Gisele mandou. Lidy, como está a sua relação com a Stephanie? Vão se resolver e tentar uma reaproximação aqui fora ou o ranço continua? Sim, então, independente de, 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 de ranços, assim, lá dentro estamos confinados há praticamente quatro meses, não tinha para onde ir, relações entre altos e baixos, é, vem o ranço, sai o ranço, vem o ranço. Mas assim, aqui fora é outro departamento. Aí eu vou conhecer a Stephanie, entende? É, lá dentro Essa... o jogo é intenso demais, né? É uma é muito, relação muito complicada é muito isso, né? é muito complicado, gente, tem que ter muita estrutura, realmente. A relação, a sua relação mais bonita que suou aqui fora é a amizade entre você e Lucas, né? A gente até viu o vídeo do Mariano criticando isso, dizendo que depois da aproximação dele você estava agindo um pouco mais como jogador e tudo mais. Você acha que essa aproximação do Lucas, que era o cara que incendiava o jogo, sem se preocupar com o que os outros iam pensar, irritou os outros peões? Irritou, né? Irritou, porque o Lucas é, ele mexia nas peças, né, do, do, do tabuleiro. E assim eu conversava com ele sobre o jogo, mas não era uma coisa, sabe, manipulada. Não, você vai votar em quem? Vamos combinar a volta, essa coisa toda que, a, que as pessoas acham que que aconteceu. Na minha cabeça era coisa do jogo, mas assim não como eles pensavam. Tanto é que muitas vezes ele não sabia muito bem quem eu ia voltar, não falava, ou às vezes a gente protegia, né, alguém um ou outro, mas a minha concepção não era uma coisa. Eu eu sempre joguei, o, o, o Lucas era muito mais inteligente do que eu e eu era muito mais coração. Então eram duas coisas diferentes na minha na minha concepção, né? As pessoas interpretaram. Da maneira dela. É, né? com a saída dele a gente vê que você ficou muito sentida aqui fora, mas ali dentro você continua agindo como uma jogadora? Porque você foi muito mais longe que ele, assim, né? Eu acho que tem, tem essa vertente de jogar com o coração, mas chega nesse momento que você se une a ele, você também começa a jogar. Você acha que a partir da saída dele você agiu mais como jogadora? Puxa, eu não sei te dizer. Porque desde o início, assim. Eu votava sempre uma pessoa que, que eu tinha algum problema que eu, na semana. Então eu nunca. Eu não lembro de ter votado assim por. Por estratégia. Por estratégia, sabe? É, porque alguns peões, falam, a gente até viu no vídeo que eles falam, ele fala, ah, a Lidia às vezes vai, vai por conveniência, ela vai onde a amareta tá. Você tinha essa estratégia de jogo? Não, não tinha. Eram coisas que, que, que caminhavam, por exemplo. Teve uma, uma, uma vez que, como, por exemplo, eu era muito parceira da Jaque, né? Próxima da Jaque, do Mariano. Aí teve um, um determinado momento que eu comecei a ter um, um certo ranço deles e eu não sabia exatamente o que era. Então eu me, meio que me retirei e comecei meio que observar e automaticamente é, eu fiquei mais sozinha e ao mesmo tempo o jogo meio que. Eu e Mirella começamos a nos aproximar. Mas, assim, eu nunca fiquei amiga da Mirella, sabe? Ai, vem aqui, amiga, amiguinha. Eu simplesmente estava ali e tal, e também foi uma, foi uma coisa totalmente natural para mim. Não, não foi uma questão pensada. Você é muito transparente, né? Isso é muito claro para a gente. Ali, dentro, o que, que você acha? Qual Você tem várias faces ali dentro do jogo, né? Você é ali de engraçada, você é ali de transparente, você é ali de que reclamava, ali de que brigava. O que, que você acha que incomodou tanto assim os peões é, a ponto de, de ter essas brigas? Você consegue definir alguma coisa? Você fala assim, puta, isso me incomodava. Que nem a Jojo, ela fala, ela fala, eu sou uma pessoa difícil. Você consegue fazer essa autoanálise sua? Eu acho que eu reclamava de algumas coisas que eu via. Do, de como a casa era, a logística da casa, eu reclamava. O é, que mais? Alguns comportamentos, sabe? Me davam uma estressada, então eu ficava de cara feia com a pessoa. E muitas vezes eu deixava de falar o que eu estava sentindo. Então aí parecia que eu acho que era um pouco doida, sabe? Ai, ó. Já está estressada. Então, talvez eu. Eu, eu deveria, não sei, é, falar do exatamente o que me incomodava na hora de uma forma mais branda. Então, eu acho que eu poderia ter sido melhor interpretada, sabe? Do que, ah, olá, está sempre reclamando e, é. e, ao mesmo tempo, né? Não, eu entendo. Você você foi uma, uma coisa meio montanha-russa. Eu, eu, eu entendo o que você está falando. Porque em vários momentos do jogo, aí, aqui fora, é, as pessoas falam muito isso. E até dentro do de jogo eu falava, ah, a Lídia é de lua. Porque você tinha essas fases, né? Você, tanto que aqui fora você foi favorita a ganhar a Fazenda em diversos momentos. Por exemplo, começou a reclamar, aí o pessoal, putz, é, não sei o que lá, ah, não quero. É chata. Aí você ia para uma festa, ok. Aí o pessoal, putz, essa mulher é muito engraçada, ela tem que ganhar. Aí fazia uma outra coisa, pessoal. Ah, não, não é. Aí, pô, teve a briga com a Mirella. pô. Essa briga com a Mirela acho que é a briga mais famosa da Frank que chama ela de vaca, né? Sua ardilosa. A ardilosa, por exemplo, entrou no Trade Topics. Vaca foi o assunto mais comentado do Brasil no dia. Então, são essas brigas que fizeram você chegar até onde você chegou. Você acha que faltou uma uma constância, não sei se é essa palavra, né? Faltou ser mais linear ou ter mais a mesma pessoa dentro da fazenda do que ter várias fases. É, então, é, eu acho que é isso, assim, eu acho que eu deveria ter exposto assim, a minha ideia em relação às pessoas ou deveria ter segurado um pouco mais a onda, né? Ter... Porque lá todo mundo engole muita coisa. A verdade é essa. Todo mundo dá uma disfarçada, aí tá tudo bem, mas não tá tudo bem. Então, quando não tá tudo bem, tá escrito na minha cara que não tá tudo bem. Não consigo esconder. Então, aí as pessoas olham lá, já tá de cara feia. Eu acho que realmente isso incomoda, porque em determinado momento a Stephanie, que foi a minha causa da, da briga, da minha discussão com a Stephanie, foi porque ela reclamava, estava reclamando demais e tudo ela fazia cara feia. Então, ao mesmo tempo, eu fazia a mesma coisa, só que naquele momento eu já tinha melhorado e eu gostaria que ela melhorasse também então eu acho que eu não falei de uma maneira compreensiva eu explodi e aí explodi um monte de coisa ah porque você é, joga os cabelos na pia porque você vai o fogão um dia vai incendiar esse cabelo aí e a coisa que você gosta dos cabelos eu falo meu deus do céu o fogo o cabelo então virou uma bola de neve então acho que eu poderia ter sido um pouco Menos a é, poderia ter falado com mais tranquilidade de repente, com mais compreensão, mais zelo. É, falado antes, sabe? Não deixar o negócio entornar. O Vitor relembrou aqui a sua briga com a Mirella, essa briga que todo mundo adora o vácuo a ardilosa. Acho que você ainda não assistiu. Vamos ver. Eu, eu tento me aproximar e você só responde. E tal? Você nunca chegou para mim e conversou. Tá tudo bem. É o seu jeito. Eu já entendi e respeito o seu jeito. Entendeu? Você tem 23 anos, eu tenho 36. Quem trocou? Se cumprir essa regra, o grupo será punido. Os caras é ficam com a gente de toda hora sem assim, água. Água encanada. O que, que você tá rindo? Tem alguma palhaça aqui para você estar tá rindo? Abaixa um pouquinho a guarda e, e não esqueça que aqui ainda tem bastante. Menina, tempo eu não pra vou discutir junto. com você. Sua babaca, sua garota mimada. Que mais? Tá? Que mais que eu sou? Parabéns! Que você mais? conseguiu me tirar do sério. Que mais você que eu me sou? tira do sério. Que mais que eu e sou? eu nunca vou me consertar com você. Tá bom? Pode votar, pode fazer o que você quiser. Você já vota em mim, amor. Você ah. é a Lina Babaca. Que mais? que mais? que mais que eu sou? Vai? ardilosa! Dona da razão. Você é ardilosa, garota! Ai, ardilosa, que mais? Ai! Garota mimada. Ah, meu anjo, não esqueça vai, que aqui vai, ainda vai, tem vai, tempo. Vai. Vai e todo maquiar, mundo pode vai levar. Seu quarto, a vai dormir, se quer surtar... Vai. Dormir o quê, meu amor? Quem dorme é você. Eu tô toda hora aqui, Ai, ó. Pra lá tá e pra cá fazendo tá alguma bom, coisa. Eu não vou discutir com você, é que não tem argumento pra discutir comigo. Ah, então, não fica não quieta. Argumento. fica tá na sua. Bom, vou ficar aqui discutindo. Fica na sua, se meu. Se quiser, amor. se não quiser Fica não na sua, pelo amor de Deus. Tô na minha, Fica na sua, sai. Sai, garota. Garota, não, é Mirela pra você. Então Diane pra você também! Diane! É, Sua faca! Então, assim, várias vezes eu me deparei com a situação, puxando o um assunto, abri a porta pra ela, ela passa. E cara, eu não sou pessoa invisível. Eu não sou. Pronto, tá aí, vaca, ardilosa. E todas essas palavras que você usou, Lid, você imaginou que causariam essa repercussão aqui fora? Foi uma coisa combinada ou você realmente estava sentindo. Você usa ardilosa no seu dia a dia? Menina, não sei não. Eu, inclusive, eu tenho que até ver essa palavra no dicionário, né? Tem que estudar a etimologia dessa palavra. Que eu não sei de onde surgiu essa palavra, gente. Meu Deus do céu, por quê? Eu, eu tinha, eu não, eu não lembro direito, mas eu tinha ouvido que ela ia trocar a calcinha no banheiro para a Stephanie. Depois eu perguntei para a Stephanie, ela, Stephanie falou que não, que não, que não tinha ouvido. Olha, uma loucura. E aí eu falei, e eu, mesmo sabendo que ela tinha feito isso, eu meio que perguntei para ver se ela, meio que eu dei uma provocada também, né? Eu, eu, eu tinha ouvido que ela ia fazer isso, mas eu, eu fiquei tão passada, porque naquela situação, gente, já é difícil pra caramba estar tá lá dentro. Ficar sem água, gente, é algo terrível. Então eu falei, meu, eu não tô acreditando que isso tá acontecendo, sabe? Eu fiquei muito chateada, muito... Você briga muito. É, é, eu, eu gosto de duas coisas dessa briga. Primeiro... Que a veia do pescoço dela salta, que ela parece o Zezé de Camargo cantando, cantando é, o amor. é o Amor. Eu acho... A veia salta, parece... Não é a veia, é a varize que pula. É a mangueira do bombeiro de Otapê no pescoço e potência de Lide. Como diz a Thaís... A veia pouco, porque é a veia do pescoço. Que isso? Não, foi, foi realmente. E depois na roça ali eu gosto quando, quando você tá brigando e ela vai dar o voto em você na roça e fala, inclusive, me chamou de vaca. e você falou, é, mas eu tava ofendendo a vaca. Oh meu Deus do céu! Você fala esse tipo de coisa, isso viralizou muito. Você tinha alguma noção que uma briga por causa de um balde poderia dar tanta repercussão assim? Não, inclusive eu nem vi essa briga. <laughs> Eu não vi essa briga, gente. Eu não, não, não sei nem do que se trata, assim. Porque eu tenho, às vezes eu esque... são quatro, três meses que às vezes você esquece da primeira semana, da segunda semana. Sim. Você sabe que uma coisa ficou lá, outra coisa ficou no meio, outra coisa que, ao mesmo tempo, a gente tem que se resolver lá rápido. É, porque a gente, que a gente que tá em casa, a gente fala, acorda, vai tomar banho, esgota os de dentes, vai trabalhar, vo... ocupa a cabeça, vocês ficam ali o tempo inteiro, né? E, e falando dessa é. briga com a Mirella, você desde o começo, você se sentia excluída por ela, vocês não se davam bem desde o começo. E depois do carro de som, que é, chegou ali o carro de som, não sei se você chegou a ouvir, né? Alguns peões ouviram, outros não. É, a relação foi mudando, você se aproximou dela. É, o que aconteceu ali nessa aproximação? Você ficou. Você se compadeceu ali do, de um carinho com ela, vendo que ela estava perdida no jogo? O, o que, que foi determinante para vocês se juntarem assim? Na, na verdade, é, nesse, de, de, nesse momento, é, acho que ela já estava muito com a Stephanie, né? E eu me aproximei da Stephanie e automaticamente me aproximei dela. Mas. Ela, ela, ela mudou ela ficou mais mais educada mais mais meiga mais, mais mais tranquila ela meio que deu uma desarmada entendeu e eu senti isso então ficou mais ela ficou uma pessoa mais acessível e eu sou extremamente acessível e eu tento compreender o máximo possível sabe então eu, eu ela ficou mais acessível e eu também estava um pouco mais acessível então foi normal foi natural é a, as coisas mudaram muito do começo do jogo para cá né no começo você ficava realmente mais quietinha ali né é, usar o usa termo de planta né falou se foi mais planta né de ficar quietinha não se envolver e agora nessa reta final você foi ali se impondo mais aparecendo mais para o jogo e tudo mais é, o que o que você acha que foi essa mudança foi natural ou não foi natural porque, quando eu entrei, eu tava pensando muito aqui fora. Então, eu falei, meu Deus, como é que eu faço? Eu preciso resolver isso, eu preciso viver isso aqui dentro. É só aqui dentro. Não dá para ficar pensando fora. Porque aí você, você não vive lá. Você não vive lá, você não vive fora, você não vive em lugar nenhum. Então, eu meio que é, deu uma abdicada daqui de fora, sabe? Deu uma. Falei, vou viver isso aqui, vamos lá, vamos lá, vamos tentar resolver a, a, as picuinhas, tentar me, me relacionar com aqueles seres, porque são seres extremo, di, diferentes, né? Você não conhece aquelas pessoas. São, como uma, meu Deus do céu, isso uma, é uma, uma, uma loucura. É um, um hospício aqui. <laughs> é, um que... é Olha, tem muita gente que gosta de você, tem muita gente mandando mensagem. A gente vai dar uma lida em mais mensagens que chegaram pela internet. Ah, okay. Vamos ver. A Marlene a Marlete mandou boa tarde. Pergunta para a Lidy se as costas, se as costas ela parou de, se as costas dela parou de doer já. Ela carregou o programa nas costas. Ai, achei que era do cocô da vaca, minha. <laughs> Olha, aquele cocô foi complicado, gente, demais. Qual de que mais... era o mais difícil dos bichos? É a vaca? É a, a vaca da ordenha, é, tem vários passos, né? É complicadinho. Foi difícil para você, né? A gente acompanhou aqui de fora também. Foi o dia da cachaça, é gente? A gente acompanhou o vídeo que você não queria tirar o leitinho dela, né? Ah, pois é, pois é. Porque eu falei assim, vai desperdiçar esse leite, vai para onde esse leite? Entrei numas. Não, tudo lá é reaproveitado, sabia? isso que eu acho mais legal da fazenda, cara, que tudo lá tem um eles, eles aproveitam, isso é muito bacana lá. Mas é gostoso também cuidar dos bichinhos ali, não é? Ai, é uma delícia, eu adoro. Imagina mim, eu peguei a jumenta a Juju. É, e depois, quando, quando vocês, linda vocês Juju, não conseguiram gente. se despedir dos bichos, ficaram tristes. A gente acompanhou isso também. Vamos dar mais uma olhadinha em mais comentários, vamos ver. A Bia mandou: qual foi o melhor e o pior momento no jogo? Obrigada por ser essa mulher determinada, de personalidade forte. Você é incrível. Obrigada. E qual que foi o seu melhor e o seu pior momento? Ah, o pior momento foi acho que o primeiro mês. O primeiro mês o primeiro inteiro? Mês... Ai, gente, foi muito difícil. Você não conhecia foi... ninguém? Ninguém. Eu tinha esperança de chegar lá e encontrar alguém. Mas não tinha ninguém, gente, de que eu conhecia. Você nem, nem pesquisou antes, tipo, ah, vou dar uma fuçada aqui na vida. Você acredita que não? Geral pesquisou, né? É todo mundo, óbvio, Lidia. Imagina, você vai passar três meses com 20 pessoas na casa. Como pois você anto, não sabe uma quem é? Com a anta. anta não, porque é uma ofensa com a anta. É, você não sério. quer ofender a, nem a vaca, nem a anta, né? Então vamos nem ver vaca, mais. Nem vamos, burro. Vamos ver mais um comentário, Lidia. A Lead Nation, olha lá, já é um fã-clube isso aí. Lead, primeiramente te amo. Você tem algum arrependimento dentro do jogo? Hoje você faria algo diferente do que fez lá dentro? Pois é, né? Não tem como dizer isso, né? Eu acho que eu teria um pouco mais de. paciência. É. É, é uma. Você tem, é, você é, tem é, muitos é fãs aqui fora, sabe? né? Você tem muitos Oi? fãs que gostam desse teu jeito. Você mudaria isso? Pois é, eu agora eu tô pensando. Mudaria ou não mudaria, né? Essa foi você? Olha, em alguns momentos sim, em alguns momentos é, o negócio é exacerbado porque você não tem, como eu disse, você não tem para onde ir, cara. Você não pode. Você tem que resolver os problemas ali. E você tenta, você luta, é, é um leão por dia, é um leão cada minuto. Porque sempre tem um que, que vem provocar, sabe, que desentende. Desculpa, gente, pegar uma aguinha aqui. Eu vou aproveitar, vou vontade, tomar também, gente. que eu realmente também... O pegarro que deu aí, deu aqui, hein, Rid? <laughs> Nossa, deu uma fisgada aqui. Deve ser o bicho é. que entrou no teu nariz ontem na roça que tá aí morando Você acredita? Olha, gente, se eu contasse, tem coisa que só acontece comigo. Entrou um bicho no nariz dele. Eu vi, ela ficou tentando tirar lá. Vou aproveitar que você tá tomando essa aguinha e vamos ver um, um vídeo que o Lucas mandou pra você. Dona Lidiane, tô com uma leve ressaquinha aqui, que a gente ficou se atualizando de tudo aqui no hotel até 10, 11 da manhã. E aí, não dormi direito. Mas minha pergunta para você é a seguinte: Ufa, Vamos lá. Quando eu saí, muita gente, né? E até algumas pessoas aqui fora, falaram que muito do, do seu ranço com a JoJo, da sua briga com o Mariano, com o Matheus, enfim, com a galera, teria sido influência minha, que eu teria feito sua cabeça. E eu queria que você explicasse, e eu também queria saber: o quanto foi um ranço de tabela, ou foram coisas que você percebeu e eu não tive nada a ver com isso? Por favor, explique isso que eu acho que é uma dúvida de muita gente. Beijo, vou tomar banho, daqui a pouco a gente bebe mais. Cabeça. Então, todo mundo acha isso, né? Gente, só que é... eu, eu gostava muito do Lucas. O, o Gostava. Ali no jogo, né? Porque teoricamente né morreu ali no jogo, né? É, eu comecei a, a ver. Eu sempre tive ranço do, do Matheus, mas eu tentei. A Jordana, desde o início eu achava complicada a relação, mas aí eu tentei. E, e assim, o Lucas sempre foi o cara que circulava, ele sempre se deu bem com todo mundo. Já eu não me dava. Então eu não sei de onde que as pessoas tiraram isso que ele me fez, que fez aqui a minha cabeça, porque ele Circulava todo certo, todo bonito. E eu sempre naquela luta para tentar me entender com as pessoas. Então, nenhum momento ele fez minha cabeça, gente. Pelo amor de Deus, eu não Assim, claro que em um determinado momento, quando é, eu percebi que a, a, a Jordana fez com que ele meio que se desesperou ali e foi para para baia lá na combinação lá que eles fizeram lá do, do negócio de puxar para baia sei lá Sim. e aí quando eu fiquei sabendo disso que ela falou que, que tá vendo foi para roça não sei o quê, e ele acabou saindo por conta de, de, de uma jogada dela aí eu falei aí Aí, aí o, azeitou, a, a, azedou o caldo. Entendeu? Porque eu já estava com aquela amargura com ela, já não conseguia me dar bem com ela. Aí ela tirou o, o meu arco-íris, o meu chão dali de dentro. Entendeu? Justamente porque ele, ele, ele via as coisas também. Ele via quem estava jogando, quem era falso, quem era não sei o quê. Então ele. Tentava é, é, mexer essas peças, entendeu? Ele não concordava com muita, muitas coisas. As pessoas dizem que ele é sem coração. Gente, ele tem um coração gigante. Olide, ele, tanto o Lucas e o Lipe foram os seus melhores amigos ali dentro, né? E na, quando o Lipe ganha a prova e escolhe a roça que ele vai formar. Ele te coloca nessa roça com a Jojo e com o Biel, que é uma roça que acho que vocês todos estavam acreditando que era a roça mais forte, e tal. Em algum momento você é. sentiu, você achou que ele não agiu bem com você ou você entendeu totalmente a atitude dele? Eu, eu sempre falava para ele que eu não gostaria de ir na roça com ele, né? Porque como a gente não sabia exatamente se iriam, se nós fôssemos na mesma roça e saísse dois Puxa vida. E nosso medo era esse. Então, um de, em determinado momento, eu falei para ele também: eu não gostaria de ir na roça com você, ir para a roça com você. E ele falou: também não gostaria. Mas eu levei no meu coração, assim, eu não, te, não interpretei de uma maneira é, ruim. E, e eu sabia que era a roça muito terrível. Então, em determinado momento, eu falei: puxa. Prefiro eu estar nessa roça do que ele. Então eu, eu encarei dessa maneira. E depois o, o meu me perguntou isso ontem, né? E aí eu falei, puxa, eu não, não tinha parado para pensar isso. É, e, aí, ó, e, então eu. Pode falar. Pode falar, pode falar, pode falar. Então eu interpretei dessa maneira, assim. Eu preferia estar na roça com, com uma, os dois mais fortes do que se ele tivesse. Talvez eu sofresse muito mais. Entende? É, levou pro coração. Vale um milhão e meio, né, Lidia? Uma, uma, hora é... de... uma hora dessa, não tem amigo pela frente. É, é dar rasteira no pai, né? Pra poder chegar é, ó, ganhar um repente milhão repente e meio. ele pensou nisso, não sei, né? Não sei, não, não, enfim, mas eu. Mas mostra o quanto você é coração também, Lídia. A, é, é, tá A gente vê que você tá visivelmente emocionada. A gente vê que você está emocionada porque você é assim, mas né? Eu... Às vezes o dinheiro às vezes não é tudo também. Eu né? Ah, mas o dinheiro não é tudo, é gostoso quando você sai de lá com com fãs, com gente que vai apoiar a tua carreira. Você pode ter certeza. Por exemplo, muita gente não conhecia seu trabalho, que é natural, muita gente não conhece o meu também. Mas você foi uma figura muito emblemática na fazenda. É o que eu tô te falando, é... o Jezebel, né, que a gente brinca que foi o personagem que você fez. Ele constantemente entrava no Trade Topics. Isso é a valorização do seu trabalho. Primeiro, como mulher, a gente já sabe como é difícil ser mulher no país. Uma mulher preta, que já é mais difícil ainda. Uma mulher preta, atriz, que já é muito mais difícil ainda. Então é legal ver que você age com coração, que você age com, com toda essa emoção. Não perde isso, não. Um milhão e meio, talvez você faça talvez você não faça, mas não adianta nada a gente construir uma vida e ser o mais rico do cemitério, não é verdade? Às vezes é melhor a gente <laughs> a gente levar todo mundo na amizade, né? É bom, é bom, é bom a gente com um coração assim. Mais rico do cemitério é maravilhoso, gente. É muito bom, né? Quem quer ser o mais rico você, do cemitério para quê, né? Bom, vamos lá. De quem você gosta a gente já sabe. Você visivelmente emocionada, uma querida. Mas a gente tem um jogo aqui para descobrir. Ou não, né? Porque a gente já meio conhece ali de Lisboa nessa altura do campeonato. Sim. Mas é pra meio descobrir quem você não gosta e o porquê, que esse jogo chama Na Lareira. Nós temos os nossos peões ali numa porta, a gentil Dani Bavoso, que cada dia vem com uma fantasia diferente. <laughs> cada Hoje dia ela tá, tá de cavaleiro de coisa... do zodíaco. Ela tá ótima, mas a gente quer saber, o Na Lareira ele é um quadro muito legal que você pode escolher três peões e jogar eles na lareira. Só me explicar o porquê disso. Você pode escolher qualquer um dos peões que participaram da edição. Você vai escolher por que quer jogar ali na nossa lareirinha aqui, que tá bem quentinho, pra dar uma queimada mesmo e acabar esse assunto. Primeiro peão. Vitória. Vitória, nossa plantinha. É o molho, um é um molho? molho Vitória. olho! <laughs> um molho. Vitória vai pra lareira por, por conta quê? do molho? Não é possível. Ai, ah, é porque a vi Vicky... que eu senti que ela é não é influenciável, é influenciável, essa é a palavra? Sim, sim. Existe, não sei se é o que você está querendo falar. É, manipulável talvez. Isso, manipulável. Eu acho que ela eu não senti muita verdade na fofurinha dela, né? Ela é fofinha, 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 fofinha. É porque ela é fofinha, porque tá ela é sério. fofinha. Eu não senti uma verdade aí. Pode ser que aqui fora eu... Gente, é outra Vicky, tá? Mas lá dentro do jogo, do jogo... É, estamos jogando o é, jogo. Vai deixar bem claro eu também, sei. né? Exatamente. Então posso não queimar? Senti... Pode. Já é E tudo. também por ela ter dito que eu me fazia de coitadinha e que eu ficava usando da, da, do meu, da minha profissão para me aproveitar disso. Ah, Queima é isso ela. que a gente quer aqui nesse jogo. É isso, é isso mesmo. Isso e o próximo? Segundo Pião. Gente, eu vou ser cancelada na internet, mas eu, eu tenho que falar a verdade. Jordana. Jojo, tem que ser coerente com o teu jogo lá dentro, com certeza. Você tá entendendo? Ontem. Jordana é uma pessoa no jogo extremamente complicada e difícil de lidar. E todo mundo acha engraçado. Tem coisa que não é engraçado. Eu não acho. Você acha que Quem vocês não se davam ela... bem pelo mesmo motivo que ela também achava que você era difícil de lidar? Como é que é? Não entendi. Você acha que vocês não se davam bem porque ela tinha a mesma opinião que você também era difícil de lidar? Eu não sei se eu era, eu sou difícil de lidar, mas eu eu acho que eu tenho uma coisa que eu tenho é a coragem, rapaz. Ah, tem isso? Você é tem. Eu acho que eu tenho coragem. Inclusive às vezes eu me atiro tão de cabeça no negócio que depois eu saio cato uns pedaços. Quando eu Já vi, já estou toda despedaçada. Aí tem que fazer a terapia, né? A tal Ai, da terapia que fala, A tal né? da terapia a é da bom, terapia. a terapia é bom. Todo mundo tem é. que fazer, né? Então, eu acho que... É, infelizmente, assim, eu sei que ela é uma pessoa... As pessoas se identificam muito com ela, mas ela tem uma visão de vida, de mundo, eu tenho uma outra visão. Então, acho que é isso que é incompatível, sabe? A visão dela não bate com a minha. Então, logo, a gente... Queima hum? ela. Sim. Agora então. a gente queima ela. Eu tô, eu tô, eu tô me sentindo aquelas assistentes de palco, é, sabe? Tipo... Que vai assim... Tã, fica assim depois joga. Você é a minha <laughs> Luísa Ambiel. Exato. <risos> Olha! <risos> terceiro <risos> Terceiro é, peão. É, obrigada pela dica, eu nem lembrava dela. <laughs> então, vamos de terceiro peão. Peoa, né? Alô. Eu, Num determinado momento, eu, eu super entendi a posição dela, tentei compreendê-la. Mas tinha coisas que não eram necessárias, né? Picuinhas. É, ela protagonizou diversas picuinhas. E, e eu falei para ela, lá dentro: Falei, a gente tem um problema de interpretação. Eu falo um X, você entende W, F, Z entendeu? Então a gente tinha esse erro de comunicação, cansei de dizer para ela, e ela só ela ouve o que ela quer, ela faz um negócio na cabeça dela, que vira uma loucura. Então, assim, eu sinto que no fundo ela é uma boa pessoa, só que ela tem um problema de de erro de linguagem e ela gostava de ver o negócio pegar fogo. Vamos eu queimar, não. então, vamos queimar, Luiz Ambiel, o som do ruba, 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 reto? Ruba, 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 uba. uba, uba, uba oh. Que maldade, que maldade. Dani Bavoso, depois o pessoal vem me xingar na internet por causa de Dani Bavoso. Dani Bavoso ficar tá falando <laughs> dos outros? E eu, eu, a gente fica aqui na linha de frente e fica tomando porrada, tá? <laughs> ah, o coração ah, é e verdade. e agora temos um momento muito legal também. Até esqueci. Porque aqui nem, nem tudo é de destilar ódio, né, rapaz? Temos Oba. aqui um coraçãozinho. Um coraçãozinho. Coraçãozinho, uh, você botar. É, aqui é Agora um coração. Que é igual que a gente tem no nosso corpo. Ô, gente, é, tinha, tinha que ter no mínimo dois corações, que é um abraço, é onde os dois Tá corações... bom, então eu vou dividir o teu coração ao meio e vou permitir que você coloque dois corações. Mas aí eu vou querer mais quatro. <laughs> aí é muito coração, porque o coração é dividido em quatro, né? Mas. Mas vamos de dois. Dois tá bom, dois tá bom. Dois amores tá bom. Ó, eu gosto muito, muito do Fernandinho. Eu gosto muito do Rodriguete. Deu para ter esse contato assim tão forte com o Fernandinho? Ele saiu na primeira semana. Depois então, eu que sou maldosa. Não, tanto. não, não é uma pergunta, tanto, porque de verdade ele ficou tanto. na primeira semana e, e vocês devem ter conversado muito pouco bastante. ali. Ah, vocês conversavam bastante. bastante. Bastante, a gente conversava bastante. Ele fazia então, um. Tem... É, fazia muito, muita, muita. Fazia. <laughs> Passava o dia inteiro. Às vezes eu falava, ai meu Deus. Ai, <laughs> Lá vem ai. ele batucando com a boca. <laughs> Sim. Mas ele é muito gente boa. Então tem o Rodrigão, tem o Fernandinho, tem o Cartu Louco, que tem um menino, que tem um coração puro, imenso. Quem mais, gente? Nossa, eu esqueci das pessoas. Lucas Selfie, vou cantar a bola não, já. Esse aí, esse aí é. Esse, esse tá com o seu né? de verdade, né? Não tá com o de papel, é, né? Esse aí é. Lucas, o Lipe. Vai, tem que escolher, é, te... tem que escolher mais um. Não, dois corações. Não, um ela já deu, Fernandinho de Beatbox. Ela já deu? Não, ela falou, calma, ela falou que ela. O Lucas, que não tem como. Falar o o primeiro tem. vai ser pro Lucas. Ok. Certo? Certo. E o segundo vai ser beatbox? Bota aí o, o negocinho, vou ver. ó, Não, tá? Gente, tem que ser o lipe. Tem que ser isso é que eu... eu falei. Acho que ela quis dizer que ela. Que todos. Então, ó, vou fazer assim: coração. botar um pro Lucas, um pro Lipe, e aí a gente divide, pega um átrio, um ventrículo, um átrio e vai dando pedacinhos pras pessoas. Então, mas eu queria escolher pelo menos uma mulher, né? Não escolhi nenhuma mulher. Agora já foi, tá colado. Ah, agora. agora... O coração acabou. <laughs> sem mulher. É? <laughs> Bom, vamos dar uma olhadinha que tem mais comentários nas redes, vamos ver. É, Lid, depois do episódio do xixi, você disse que tinha que quebrar na porrada a pessoa que tinha feito aquilo. Você realmente não tinha ideia que tinha sido você mesma? Ai, gente, você vê que loucura, né, menina? Eu não faço essas coisas em casa. Você tá entrando na lista das pessoas que fazem xixi na fazenda. A gente tem Dinei, a gente tem Mara. Vamos dar uma olhadinha no seu vídeo. Pode ser eu que tenha feito o xixi? Pode. <laughs> tipo provável. Hum. Amiga, não tem nada. Não, devido às condições, sim. Fala. Gente, mas tinha banheiro. É. quer dar uma surra pô, olha eu daria uma surra em mim mesma com certeza, gente e eu vou, olha, vou carregar esse karma né olha, vestiu o look, assume o look, né pode fazer uma pergunta muito pessoal agora ah. você já tinha feito xixi alguma vez antes? Então, em casa? no chão de casa? Tipo. então é isso que eu ia te falar nem em casa a pessoa faz isso aí vai pro reality e faz uma coisa dessa como é que a cabeça da pessoa estava? Não estava bem. Eu queria saber, uma coisa que eu gostaria de saber é o que, que dão para vocês nessas festas, porque vocês ficam realmente... Eu também queria saber, viu? Porque não é possível. Não é possível. Não é normal, gente. O Lipe bebeu álcool gel. Pois é, ainda me ofereceu, hein? Eu estava equilibrada hein? nesse dia, hein? Não bebi. Você teria tomado, né? Se tivesse um pouquinho mais equilibrado, teria tomado. Pois, pode ser. E o perfume da JoJo, você tomaria? Sabe que muita é. gente muita gente ficou brava com você por causa disso que você falou que você estava de perseguição com o cheiro de JoJo. Pois é, né? É que as pessoas não estavam lá, né? Três meses. Então é fácil falar. Entendeu? Agora, é, por exemplo, uma coisa que eu vou falar que não é só de Jordana, de Juju. Às vezes as pessoas, rapaz, passam muito perfume. Você vai abraçar a pessoa, você fica com o perfume da pessoa. Às vezes não tem necessidade disso, gente. Entendeu? Então, passar um perfuminha assim é uma coisa delicada, uma coisa sucinta. E aí. É um, é, ela passa bastante perfume então como você está confinada né três meses com a pessoa altos e baixos amor e ódio como eu falei para ela eu te amo mas às vezes eu te odeio temos uma relação de amor e ódio então naquele momento foi um perfume que que vazou ali que não ali. ficou bom okay. não deu. falando em perfume falando em uhum. hidratantes uhum. vamos dar mais uma olhada nessas nessa perguntas Lid, quais itens você roubou dessa vez? <laughs> porque da última roça você estava separando umas coisinhas, né, para levar? Ah, menina, você acredita que eu devolvi umas coisas que eu falei assim, gente, coisa feia. Todo mundo pegou, lide Eu sei, mas aí eu me senti horrível. Aí eu vi umas coisas, eu falei, ai ah, não, gente. Aí porque assim, eu pensei na primeira roça, eu pensei, gente, eu vou para um hotel. Eu quero chegar lá no mínimo, tomar banho dignamente. Esfregar o couro, entendeu? Tomar banho o shampoo. Então eu peguei um shampoo, peguei uma esponja, peguei um sabonete, é, peguei coisinhas básicas. Aí depois eu enchi o saco, enchi o saco falei sacaneando para o Lipe e o Lipo começou a me sacanear. Aí virou um negócio assim que todo mundo começou a fazer compra. Muito Entendeu? bem, eu, tá até certo. Eu fiz umas compras depois. Eu não vejo a hora de acabar eu... eu entrar lá e pegar também? Pois é, menina, eu devolvi umas coisas. Aí eu falei, ai, ah, gente, <laughs> me senti um pouco mal. Não, faz parte. Olha só, a gente tem um, um vídeo seu que viralizou. Você viralizou muito, como eu te falei. Tem um vídeo seu aqui que é muito lindo, inclusive, as coisas que você fala. A gente tem esse vídeo, produção? Tem esse vídeo, então eu queria te mostrar pra você ver como é profundo poesia, o que você a poesia, diz. A poesia né? de a poesia. Lise, Lisboa. A única coisa que eu sei é que o sol vai nascer amanhã e, e, e ele não deixa de iluminar as nossas vidas. É, e ele é tão gigante em múltiplos sentidos que ele empresta a sua luz para a lua esplandecer. É, e a lua é o maior exemplo de mutação que nós temos. Ela não tem medo de crescer, de minguar, de ser nova. Ela simplesmente é. E ela não tem medo de se mostrar da fora, independente da sua. Lídia acabou o tempo também. <laughs> oh, Lid! <laughs> a gente assim, você quer terminar o discurso aqui? Não, eu acho que eu terminei em algum lugar que agora eu não lembro. <laughs> Olha, gente, que confusão que eu faço, meu Deus. <laughs> você quer explicar Olha, o que gente... é esse discurso? E eu, não é um texto. Eu li isso em algum livro e, e eu lembrei disso, assim. Eu achei muito bonito e, na verdade, eu queria dividir. Mas eu não sei de quem é, então eu não posso nem dizer o autor. E a gente mas nem conseguiu viu. entender. Porque é, a você gente não sabe não... de quem é? O que, que quis dizer, enfim. A, não, a gente o também. O que eu quis dizer foi: é, que no final eu ia dizer, o que, que eu ia dizer? Que, que para to, todo mundo ser sincero. É... não lembro o que eu ia dizer. Bom, pelo é, visto, pelas suas é, palavras é. que você usou de sol, lua e nada conexo, deve ter sido o Djavan. Provavelmente, o Djavan não, faz essas coisas. Não. O acho Djavan que escreve que não. umas coisas assim, que a gente não entende, mas a gente acha bonito, é melódico e é bacana, não é, Dani Bavoso? É um é Jorge Versilo. É, o Jorge Versilo também, o Jorge Vercilo também. Lide, Estamos chegando uhum. ao fim dessa live. Eu falei que hoje teria mais tempo para você falar, né? É sempre gostoso conversar com você, você melhora o nosso dia, é, a gente dá muita risada com você. E eu quero saber se você quer deixar algum recado para todo mundo que tá te seguindo, para quem não tá te seguindo, para quem acompanhou o jogo, o espaço é teu. Tá bom, gente? Tudo bom? Olha só, eu quero que vocês compreendam, assim, profundamente que lá dentro é um jogo aqui fora as coisas são totalmente outras tudo é muito diferente então tudo que aconteceu lá ficou lá na fazenda aqui eu sou outra pessoa as pessoas são outras pessoas, outras e assim é... tudo eu critiquei pessoas me precipitei muito é... não tenho problema de reconhecer quando eu erro eu peço desculpas mesmo então assim Desculpa se em algum momento eu, eu atingi o a, a, agredi é, a, o, o fã de vocês, né? O, é, o fã não, gente, o ídolo de vocês, né? É, então me perdoe, mas eu quero que vocês entendam que lá é um jogo e é muito difícil. Quem só quem tá lá sabe o como é difícil estar lá, porque Ninguém entende isso. Com eu falando assim, ninguém entende. Ah, tu piscina, não sei o quê. Mas existe um monte de coisas que vocês não têm nem noção. Então, se eu magoei alguém, vocês, por favor, é, me perdoem, porque com certeza eu não fiz por mal. Eu era a minha maneira de me defender lá dentro e eu me defendi como eu pude tá bom obrigada por vocês terem assistido a Fazenda 12 é, eu fiquei sabendo que foi um grande está sendo um grande sucesso e continue acompanhando tá bom vamos ver o que, é que esse badalo vai dar obrigada gente você quer declarar a sua torcida para alguém lá dentro olha eu fico difícil porque eu assim eu, eu gosto muito do Lipo, eu gostaria muito que ele ganhasse eu torci eu fiquei tão feliz quando ele ganhou o carro porque ele queria tanto o carro e eu ah, eu fiquei muito feliz. Oh, pra para mim ganhei ali. Então, o Lipe, é, a Thaís, que é uma menina super iluminada, que é uma querida. A Stephanie que a gente vai se entender, mas em muitos momentos eu tive eu tive ótimos momentos com a Stephanie. É, então assim, a Jordan, todo mundo que está ali, todo mundo que foi para lá, com certeza mereceu estar lá. E tem outras pessoas que também merecem estar ali então o prêmio todo mundo pode né, disputar esse prêmio às vezes a gente se perde é normal faz parte é, O universo Deus sabe das coisas eu acho que eu saí no momento que eu tinha que sair assim como outras pessoas assim como eu acho que outras pessoas saíram cedo demais mas eu acho eu acredito que tudo tem que ser como deve ser e é então é que o melhor que o, a, Melhor pessoa, não é a melhor pessoa, é que quem aguentar mais, o Rojão, realmente é muito merecedor de estar ali e do, do prêmio. Tá bom? Então é isso então. E você que está em casa, estamos na reta final, tá bom? Hoje tem a outra semifinal que vai definir os dois peões que irão para a grande final, né, Dani Bavoso? A para a grande final. Então a única chance de manter o seu peão favorito no jogo é votando. Então. Corre lá no R7, senta o dedo no voto pro seu peão ficar. Vai lá que vai dar tudo certo, tá bom? E, e você... pili, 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 pili. Boa, boa, mandou uma torcida aí, bom. E hoje também tem cabine de descompressão. Assim que o Peão for eliminado, ele vai lá pro Play Plus conversar comigo e com o Trova. Já depois do programa vem conversar com a gente. É o último eliminado, né? Antes da final. Então eu imagino que a gente vai receber ele com muito amor e carinho, como a gente recebeu todos os peões. Amanhã teremos a live do eliminado pontualmente às 15 horas, para você de casa poder conferir. Hoje foi com a querida Lide Obrigado mais uma vez, viu, lide Obrigada, gente. Eu, olha, adorei, menina. É legal, é Você. muito legal. Então é isso, Você. né, Dani? Oi. Oi, mãe. Telefone? Você esqueceu a chave? Ah, eu acho que tá nesse molho aqui. O molho, Dani. O, Dani? o molho? Não é pra falar essa palavra perto da de Dani. Gente, mas é o um molho... Meu Deus, não é. Ela não gosta é fala de falar do molho. É molho de chave que minha Bom, mãe esqueceu. eu vou aproveitar que ela foi embora eu vou comer. tem Nossa, que você tomar cuidado gente. com as palavras, né, meu? Vou ah, te botar na roda. Então... É isso, gente. Pessoal Tchau, de casa, né? fica com Deus. Boa tarde. Volta em nós.